Eu vou mostrar alguns resultados e eu vou começar por mim mesma. Gente, eu fiz a campanha do CECAPS e eu comecei a tomar o CECAPS. Então eu tava que nem um jubileu enorme, mas não bebia água, comia feito uma condenadinha. Mas depois que eu entendi que o CECAPS ele não é uma receita milagrosa, eu fiquei exatamente assim. Olha essa cintura. Vê pra mim se isso aqui não é um antes e depois de respeito. E não achando pouco, e depois que eu peguei a prática e entender que o CECAPS realmente ele tem e dá os seus resultados quando a gente usa ele para potencializar os nossos resultados, foi isso que aconteceu. Essa foto aqui foi na mesma época, tá? Daquele antes lá. E essa aqui é recente. Olha esta cintura. Esse short, gente, ele era cintura alta. Mas eu fiquei com a cintura de pilão, que olha como ele ficou, cintura baixa.